Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, mais um vlog aqui no canal, né? Mais um vídeo aí para vocês. Hoje eu quero estar compartilhando aí com vocês a arrumação, né? A organização aqui do meu home office, tá, gente? Tá uma baguncinha que eu deixei criar aí. Com a correria do dia a dia, a gente vai deixando, acumulando, né? Mas hoje eu decidi pegar firme e fazer dar uma geral aqui nele, organizar principalmente o guarda-roupa aqui, porque aqui é minha despensa, aqui é minhas bagunças, né, que eu guardo. Então, assim, como eu te desocupei algumas coisas, mas eu quero estar reorganizando aí ele, né? Reorganizando, não. Quero estar organizando, limpá-lo, né, direitinho. E enquanto eu não vou no mercado para fazer compra, aí tá mais vazio, então fica melhor ainda, né? Pra gente estar. É sempre bom a gente dar uma limpezinha na geladeira, na despensa, antes de que venham as compras do mês, né? Aí, né, gente? Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, tá? Eu quero te convidar a ficar aqui comigo até o final, tá, gente? Se inscrever aí no canal, você que não é inscrito, e compartilhar, tá, gente? E se você que não me segue ainda no meu Instagram, eu vou deixar o arroba aí na tela. Vai lá, me segue, que lá sempre a gente posta as coisas mais em tempo reais, né, gente? Que a gente não precisa editar tanto, né? Então vai rapidinho, tá bom? Então vamos lá para mais um vídeo? Vem comigo. Gente, eu virei aqui a câmera para mostrar para vocês como é que tá aqui, né? A zorra que tá aqui. Isso aqui são tudo roupas limpas que eu tiro do varal e venho colocando aqui. Ali tá dobradinha, são roupas para passar, tá, gente? Aquela pilha e aquela ali. Esse aqui eu tirei do varal ontem, né? E coloquei aqui. Aí eu vou tá primeiro dobrando, né? Ajeitando, organizando. Vou deixar ali no cantinho que é para passar, que eu vou ver se eu passo essa semana essas roupas, né? Para eu poder, gente, abrir aqui o guarda-roupa e desocupar. Pra limpar, né? Ver o que é que eu tenho, eu posso tirar daqui, entendeu? Para deixar mais organizadinho, porque tá bem bagunçadinho, né? Aqui eu desocupei uma caixa grande que eu tinha aqui, então, né? Aí, enquanto tem poucas coisas aqui na despensa, a gente vai aproveitar e dar uma limpeza aqui, gente. Aqui também desse lado, eu deixo só minhas bagunças de artesanato, algumas coisas que eu guardo assim, né? Então, deixo tudo aqui, né? E essas gavetas, não, essas gavetas estão até alguém, estão todas ocupadas, gente, é de coisas de Natal, entendeu? Os enfeites de Natal, eu deixo tudo aqui. Aí, por enquanto, vai ficar aí. Eu não tenho caixa organizadora, senão eu levaria lá para cima, mas eu vou deixar aqui por enquanto. Mas eu quero dar uma organizada, entendeu? Tirar coisas que eu não tô utilizando mais, ó. Isso aqui eu ganhei de uma amiga. Esses potes são novos, mas eu vou guardar aqui. Porque às vezes você quer presentear alguém, né? Colocar uns bombonzinhos aí. Aí, olha aqui, tá uma baguncinha, gente. Eu tinha organizado um tempo atrás, mas eu vou tornar a organizar. E eu vou dar uma geral aqui para vocês verem, né? Como é que tá. Ó. Aqui tá os negócios que eu gravo, né? A luz, o tripé. Quero também dar uma organizadinha aqui nessas gavetas. E aqui, gente, aqui em cima tá tudo ok. Aqui eu não mexo tanto, não. Só que eu tenho uns documentos para guardar aqui nessas pastas que eu deixo sempre aqui, ó. Eu até empilhei aqui, ó, para poder ir guardando os documentos, né? Aqui também tem alguns. Vamos vendo aí, né? O que que tem ainda para fazer. Aqui também tá tudo nas caixas. Aqui eu já sei o que que é tudo, então. Que eu não preciso mexer, não. Deixa eu ver aqui nesse aqui. Se vai precisar. Aqui também não. Não, aqui não tem nada não pra mexer. Vou tentar passar só um paninho, né? Mas aqui sempre tá. Esse lado sempre tá mais organizado, né? Então é isso, gente. Vamos lá, né? Porque o tempo é curto, né? Pra gente que é dona de casa, um dia é pouco, né? Então eu vou estar deixando vocês aqui. No tripé, deixar vocês aqui no tripé e vou começar organizando, dobrando essas roupas.
lençol de elástico é sempre um caso à parte, né? Eu faço assim, ó, eu pego uma ponta, coloco do lado avesso, né? Coloco minha mão aqui, a outra aqui, no comprimento, tá, gente? Aí eu vou encaixando, ó, cantinho com cantinho. Aí aqui já forma, aí aqui também, ó, na outra, cantinho com cantinho. Assim, ó. Aí encaixo novamente, ó, cantinho com cantinho. Aí já forma esse, como é que fala? Esse, meu Deus, deu branco, esse retângulo. Aí, gente, eu dobro aqui, ó, a borda, dobro aqui nessa aqui e dou mais uma volta, ó. Tá vendo? Entendeu? Aí você coloca aqui, né? E encaixa uma ponta dentro do buraco da outra aqui, ó. Aí fica assim, ó, o pacotinho, ó, uma por dentro da outra aqui, ó. Tanto faz de cima ou de baixo. Aí fica o pacotinho assim e fica melhor pra guardar. Eu guardo assim, né? Isso aqui, gente, são roupas que eu tô separando que é pra... não precisa passar, né? Aí eu já separo e depois eu subo com elas. Aqui, pessoal, ó, já dobrei. Isso aqui são os que não preciso passar, tá, gente? Aqui são os panos aqui de baixo, né? Os panos de prato, jogo americano, pano de limpar vidro. As cobertas, né? Já deixo tudo aqui empilhado. E mais isso aqui, ó, para levar lá pra cima, já que não precisa passar. Então, aqui, aquele montarel aqui praticamente era que não precisava passar. E mais um pouquinho, né, que eu coloquei aqui, ó, da vermelha pra cá. Precisa passar, gente. Então, eu vou deixar por enquanto essa aí no cantinho. Já deixei o ferro e o spray ali com a soluçãozinha, com a misturinha, né? Pra tá... ver se eu passo aí hoje à noite, gente. Porque hoje eu tô com um pouquinho de cólica que tá tenso. Gente, tô com um pouquinho de cólica hoje. Eu não menstruo mais, né? Então, assim, eu tô com 44 anos. Entrei na menopausa precoce aos 39. Faço reposição hormonal. Só que acabou meu remédio, se eu ficar um dia com ele, eu faço a reposição hormonal, é com anticoncepcional, né? Então, acabou, e se eu ficar um dia sem ele, gente, começa a vir essas cólicas fortíssimas, mas não vem, né, não desce aí nada. Mas, assim, eu sinto muita cólica mesmo, como se fosse menstruar, e dor de cabeça insuportável, mas hoje, graças a Deus, eu não tô com dor de cabeça, só com essa cólica enjoada, que às vezes sim tem um escape, o médico já tinha me explicado que pode ter um escape quando para a medicação, né, que é natural, e às vezes vem, gente, mas assim, a cólica é tensa, quem aí já passou por isso, ou tá passando aí, gente, menopausa, um calor insuportável, porque, ó, gente, eu não posso ficar sem o remédio, que dá um calor insuportável, e esse foi um dos primeiros sintomas que eu consegui, acho que eu fui vendo que eu tava na menopausa, né, gente, porque era um calor, é um calor insuportável, gente, e hoje eu tava perdendo noites de sono, né, então, infelizmente, né, infelizmente, eu entrei cedo, né, aos 39 anos, precocemente, porém, e fazendo reposição já, gente, porque senão não dá. Já tomei até chá de amora um tempo atrás, que o pessoal fala que é muito bom, mas não deu muito certo pra mim, tem que ser um anticoncepcional que eu tomo, né, que o médico passou. Ele, inclusive, é um anticoncepcional bem fraquinho, com hormônio, com pouca quantidade, né, de hormônios. Porque eu nunca tomei, a minha vida toda, eu nunca tomei anticoncepcional. Vim tomar agora, depois de velha, na menopausa, né? Mas, vida que segue, né, gente? Então, vamos lá, pra não deixar essas dores, né? Senão ela toma conta de você, porque a minha vontade, gente, é ficar ali deitada. Que tá tenso aqui, tá? A dor na lombar, né? Além da cólica aqui na frente, a dor na lombar é tensa. Mas fazer o que, né? Mulher não pode ficar parada, não. Mulher não pode adoecer, né, gente? Dona de casa não pode adoecer. Senão a casa, ó, fica assim.
Então vamos lá comigo, porque eu vou adiantar aqui agora para tirar isso aí. Eu vou só levar as roupas e já passo. Vou voltar para cá para o armário. Pessoal, eu vim aqui atrás, né, na área aqui de trás, que eu vi um barulhinho, aí não sabia o que que era, né? Quando eu fui ver aqui, ó. Isso aqui, gente, ó. Isso aqui é lixo, ó. Saco de argamassa que vem voando aqui da obra desse prédio. Aí eles veem tudo aqui, ó. Porque lá em cima, aqui parece fechado, né? Deixa eu ver. Mas ali em cima tem um muro que tá. Aquele muro ali, ó. Ele não é totalmente fechado. Então voa de lá, que dá muito vento por aqui. Aí fica engatado aqui na janela e depois vem pra cá, pra casa. Isso aqui sempre acontece. Se eu não deixar essa, se eu deixar essa janela aberta, eles entram. Se eu deixar essa janela aberta, eles caem aqui dentro. Senão eles ficam tudo aqui fora. São vários lixos que eu tiro daqui. É tenso isso. Bom, gente, eu vou desocupar agora aqui, né? Gente, eu vou fazer por partes, né? Essa prateleira eu vou limpar aqui. Aqui tá no meu alcance. Vou usar a buchinha com aquele tira-manchas da Raso, né? Já umedeci aqui a buchinha. Tá passando aqui. E retirar, né, com esse pano meio úmido. Pronto, gente, já organizei essa daqui. Essa aqui eu tirei algumas coisas ali que eu não vou colocar de volta pra cá, né? Aí vamos ver aqui o que que eu vou fazer mais aqui embaixo. Bom, gente, já limpei dessa aqui, dessa prateleira aqui para baixo. Essas três aqui de baixo, gente, eu deixo como minha despensa, tá? Porque ela tem uma profundidade boa. Aí limpei logo enquanto tem poucas coisas antes de fazer mais compras, né? Ali, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou estar trazendo louças lá de fora para cá. Antigamente eu guardava aqui minhas louças do que tá lá o paneleiro. Porque, gente, eu pretendo vender aquele jogo lá. Eu achei que ficou muito grande para minha área. Tomou mais espaço, infelizmente, né? É, eu tô achando que tá me incomodando já isso, né? Que ele tem quase a profundidade desse aqui. Só que lá é uma área assim que eu preciso de espaço, entendeu? E aqui não me incomoda tanto, porque aqui nesse espaço quase a gente não fica. Só vem quando vem para trabalhar mesmo. E pronto, senta ali e pronto, né? É mais assim, uma sessão. Um auxiliar mesmo da minha cozinha, tá? Então eu vou deixar ali livre. Ali é um rixô que eu tenho com duas travessas, né? Então eu vou trazer os pratos tudo pra cá, empilhar como era antigamente, né?
Pra poder desocupar lá o armário que eu tô querendo vender. Eu vou deixar já desocupado, na verdade, né? Não tem nada ainda em mente, não. Mas por enquanto ficou assim, ó. Tudo limpinho, tá? Aí eu vou lá pegar. Pessoal, adiantei aqui. Olha aqui que eu fiz. Coloquei aqui tudo quanto é prato meu, ó. Pratos temáticos lá atrás, que é de Natal, de Páscoa, né? E alguns aqui, ó, que não são temáticos, mas tá mais fácil o acesso. Esses aqui eu coloquei pra cá também. Coloquei essas travessinhas aqui, que eu uso mais. Lá atrás eu coloquei os supplies, né? E os pés de prato de bolo, que eu quase não uso, aí eu deixei lá atrás, ó. Então, eu deixei o mais peso aqui no embaixo, né? Por enquanto. Aí, aqui vai ser pra dispensa. Eu só deixei duas coisas pra dispensa, porque é o suficiente, gente. Porque, olha aqui, a altura disso aqui, ó. Tá vendo? Aí, eu vou até ver se eu compro aqueles que... Aquelas gavetas, né, aramadas, pra aproveitar a altura, entendeu? Aqui eu trouxe mais as louças, já deixei no próprio suporte, né? Assim, ó, que fica mais fácil de estar pegando. Deixei dois suportes de prato aqui, com os pratinhos. Aqui eu deixei uns bowls, né? Umas petisqueiras. Aqui os pires, né? Vou pendurar ainda aqui as xícaras. Não sei se eu trago pra cá, gente. Vou ver ali. Não sei se eu vou deixar aqui. Ali eu coloquei mais aquelas louças, né? Desocupei já tudo lá. Mas tá assim, tá mais. Acho que eu uso mais, né? Tá mais de fácil acesso, entendeu? E lá em cima é coisa de Natal, aquela na caixa. E lá atrás também tem um negócio de Natal. Tudo na caixa. E aqui um richô, que tava aqui embaixo, eu coloquei ele ali pra cima, entendeu? Ainda sobrou um espacinho ali, que aí depois eu preencho com alguma coisa. Então, por enquanto, esse lado ficou assim, ó. Entendeu? Aí, eu vou passar agora para aquele lado. Mas aqui, ó, gente. Isso aqui eu nem sabia que... Meu marido que guardou essa caixa, né? Que eu acho que é para garantir essas coisas, né? Isso aqui também é a garantia da minha panela. Tem que ter essa caixa. Tem que ter, gente. Essa caixa é a garantia da minha panela. Aqui são coisas que eu tirei ali dali, ó. Tem uma costela de algodão, eu achei. Isso aqui é minha guirlanda. Mas minha guirlanda, eu vou ver se eu coloco ela aqui dentro desse baú. Né? E ainda tem espaço lá em cima também, gente. Aí eu tô vendo, realmente desocupando aqui pra colocar realmente o que eu tô utilizando mais aqui embaixo. Tinha até essas caixinhas ainda aqui fechada, mas são dois potes de vidro ainda que eu tenho pra abrir aqueles potes de vidro com tampas herméticas, né? Herméticas não, com tampas, aqueles que vedam bastante, né? São pequenininhos. Aí eu vou guardar também ali. Bom, é isso. Por enquanto, desse lado ficou assim. Aí agora eu vou tirar do outro lado. Do outro lado eu creio que eu vou tirar bastante coisa, viu? Então, vamos lá. Aqui, ó, pessoal. Aqui é que eu tenho que desocupar, tá? Essa caixa, eu guardo ela porque eu acho ela bonita, mas ela não tem nada aí dentro, praticamente, né? Aí eu acho que eu vou colocar as espumas, né? Essas coisas aqui, ó, que eu não tô usando. Minha máquina eu vou deixar aqui. Só essas coisas de artesanato que eu vou organizar direitinho, né? Pra tirar daqui. Essa bandejinha, ó, eu posso estar usando, tenho que pintar ela. Entendeu? Isso aqui não, as gavetas não, gente. As gavetas eu vou deixar aí o negócio de Natal mesmo, que eu acho mais prático, né? Mas... E quase eu não utilizava também elas aqui, então eu vou deixar assim mesmo. Né, com eles, com esses negócios aí. São mais essas prateleiras. Uma, duas, três, quatro prateleiras. Esse guarda-roupa aqui, ele é bem grande. Ele é de duas portas, mas ele é bem grande, bem espaçoso. Vamos lá. Gente, aqui eu já arrumei, então. Já organizei, ó. Limpei, né? Tirei as coisas do lugar. Aqui eu mantive as coisas de Natal. Nem mexi nessa gaveta, né, gente? Porque tem muita coisa, ó. Muita coisa aqui mesmo. Empacotei tudo, mas tem muitas coisas assim, ó. Aqui. Aqui eu coloquei tudo que é coisa de artesanato nessa caixa. Aquelas coisas que estavam aqui, coloquei aqui. Algumas eu joguei fora. Essa tinta, gente, é pra pintar. É o preto fosco. Pra pintar essa luminária aqui, ó. Pra colocar no quarto do meu filho. Só que eu ainda não pintei. Essa luminária eu nunca usei. Já tinha lá anos. Nunca usei. E eu comprei pra gente... Logo quando eu mudei pra cá, gente, 9 anos, eu acho, 8 anos. E eu quero pintar ela de pretinho fosco, né? Mas manter esse cromado. Mas eu não fiz isso.
Aí aqui eu desse, coloquei a tela do computador aqui, o pedal da minha máquina é aqui em cima, fica perto dela. Aqui tem esse saco com algumas espumas que eu coloquei aí nele para deixar organizado. Aqui eu organizei os remédios. Essa caixa aqui é algumas coisas que tem para eu levar para outro lugar. Na verdade, eu vou ver aqui o que eu faço, que tem algumas coisas aqui que eu tenho que ver aí, o que eu vou fazer com essa. Isso aqui é uma luminária. Aí eu acho que eu vou guardar e levar ela lá pra cima. Ali, gente, são itens que eu separei, são itens que eu vou fazer umas vendas de algumas de produtos, né? De alguns produtos. Só essa tábua dobrável. Comprei, quase não usei, entendeu? Aquela coleção dos livros. Então, vou vendendo aí, gente. Também pra me ajudar, né? E ali em cima eu deixei aparelhos que são novos, que ele. Aquele ventilador de teto, que é igual do meu quarto, a controle remoto, máquina de corta-cabelo, tem duas lá em cima que é do meu marido, teclado, então são coisas encaixotadas que eu deixei aí, que são novos. E tem um ferro ali também que veio com problema, aí eu deixei ali a caixa dele. Aquele lá, na verdade, é o ferro, aquela primeira caixa. E ali é um baúzinho que tem as medalhas do meu marido. Então, assim, aparentemente... Não tá tão... Não aparece tão organizado, gente. Mas organizei bem, tá? O máximo que eu pude. Depois que isso aqui tudo sair daqui, aí vai ficar mais uma vazia, né? Aí só isso aqui que eu tenho que tirar. E coloquei aqui minha máquina, né? Deixei aqui minha máquina. O som coloquei ali atrás, aquele radinho. Aí aqui eu deixei umas bolsa térmica, sacolas, né? Mas sacola tem que até ir pra ali, pro armário lá de trás. Bom, aqui ficou assim, desse jeito, né? É o máximo que eu pude, gente. Agora eu vou tentar arrumar aqui, ó, essa baguncinha aqui. Vou até pegar os arquivos pra ir guardando aquelas contas ali. Vou deixar vocês aqui no tripé. Pra gente tá dando continuidade, né, gente? Aquela caixa ali, a minha guirlanda, eu vou subir. Eu vou ver se cabe aqui no baú. Se não couber, eu coloco lá em cima, que tem espaço. Pessoal, já guardei as papeladas todas, né? Agora tá dando uma limpadinha aqui, né? Thank you.
quadradinho, o máximo que eu pude. Aqui, ó, deixei a... Coloquei o meu refil aqui da fita, tudo no saquinho só. Deixo essas fitas aqui que sempre eu tô usando. Falta pegar só o grampeador que tá ali no home. Deixo assim, ó. Isso aqui, gente, é de lembrancinha de aniversário, o acrílico. Aí eu peguei essas caixinhas que vinha com doces, né? Aí coloquei aqui, ó, nesse transparente. Deu certinho aqui, ó, duas dela. Um com esses grampuzinhos aqui de madeira. Outro com clipe. Bom, gente, então ficou tudo aqui, ó. Tudo arrumadinho, o máximo que eu pude fazer, né? Porque não tem jeito. A gente tem muitas coisas aqui, né? Muitas coisas de escritório mesmo. Agora eu vou passar pra essa outra gaveta aqui, que é mais negócio de fiação de computador, outras coisas, né? Que eu não utilizo. Utilizo menos. Vamos lá. Aí já vai desentulhando mais, né? Pessoal, limpei tudo, não tirei tudo, mas tirei essas caixas de PlayStation que já passou a validade, esses isopor que eu não tô utilizando, que até quebrou, eu tava deixando por causa de escola do Marcos Vinícius, né, mas não usou. Aí tirei o que eu pude, né, fui afastando e tirando pó, mas aqui, gente, cabe muita coisa. Aí coloquei algumas coisas mais volumosas aqui dentro da caixa térmica, que a gente quase não usa essa caixa térmica, só quando vai na praia. Peguei as coisas que estavam ali, gente, ó, o teclado, aquelas caixas de produtos novos, só não aquele ali, que não dá aqui. Mas coloquei tudo aqui, ó, teclado, as máquinas, o ferro, coloquei a minha guirlanda aqui, ó, todinha, que ela é uma caixa grande, mas eu gosto de guardar ela nessa caixa, para ela não ficar amassando. Então, ficou bem bacana aqui, ó, a arrumação, e tá fácil o acesso. Só levantar essa caixa levinha, ó, ela tá levinha, só levantar e pegar o que tiver que pegar aqui. Mas aqui a gente raramente usa, gente, é só quando precisa de coisas de computador, que meu marido que futuca aqui, entendeu? Aí eu guardo minhas extensões também aqui, porque são umas extensões maiores que ele, às vezes, precisa pra... A gente liga no Natal, raramente usa. Aí ficou assim, como o outro lá também, isso é coisa de Natal, né? No outro ali, deixa eu tirar o paninho aqui, e pronto, gente, ó. Pronto, fechou. Só vou passar agora uma vassourinha aqui e um paninho úmido, que eu quero tomar um banho, né, gente? Porque aqui, ó, eu deixei essas coisas aqui que eu vou levar pra minha cunhada, que é um quadro de porta-café. E a câmera descarregou, tô filmando com o celular. Só falta meu marido quando era criança. Eu vou deixar aqui, que eu vou pegar um porta-retrato lá em cima, que eu desocupei do meu filho, né? Aí eu coloco por aqui. Eu vou ver se eu acho... Eu amo esse quadro, gente. Não sei se eu já mostrei pra vocês. É o meu filhinho aqui. Esse menorzinho, que tinha um aninho. E o priminho dele, com 3 anos. E eles são muito amigos, entendeu? Bom, então é isso, gente. A bagunça, por enquanto, tá assim, né? Então, a bagunça foi organizada, o que eu tirei, o que eu me propus a fazer hoje eu fiz, graças a Deus, né? Vou fechar aqui.
Deixei até minha bolsa aqui, gente, que eu sempre deixo a bolsa aqui quando eu preciso sair rápido, pra não ter que ficar subindo. Eu deixo aqui. Então, esse guarda-roupa aqui é multiuso mesmo. Ó, só vou... Fui jogando as coisas no chão, né? Deixa eu pôr a cadeira pra cá. Aí é isso, ó. Só ficou um lixinho, mas ficou bem... Organizei ali também, né? Tirei uns CDs que eu não usava mais, coloquei tudo pra ali, pra jogar no lixo. Aí passei pano. Ali tá pedindo uma plantinha, né, gente? Mas eu tô sem planta. Depois eu tenho que comprar umas plantas. Mas pra cá, pra dentro, gente, eu vou comprar artificial. Porque morrem, tá morrendo minhas plantas muito. E artificial é caro nessas plantas permanentes. Então é isso, gente. Depois eu mostro, vou passar só um paninho agora aqui, né? Pra findar isso aqui. Agora, isso ali, gente, é a roupa que eu tenho que passar, né? Vou passar hoje? Não sei, né? Mas tá aqui a solução, os cabides, o ferro, já deixei tudo aqui. Ali também tá tudo ok, os armários lá. Passei só um paninho por fora. Por dentro eu fui passando nas caixas, tirei as caixas aqui, né? Na medida que eu fui tirando para guardar as coisas, eu já fui passando logo. Então agora vamos só passar um paninho aqui no chão, varrer, dar uma varredinha e passar um paninho. Pronto, pessoal, aqui, ó, tudo limpinho, organizado. Essa caixa eu achei melhor guardar, que é do PlayStation do meu filho, porque ele tem interesse em vender para comprar um computador. Então fica mais apresentável. O aparelho dele tem 2 anos, né? Eu achei que fosse 1 ano, não, mas vai fazer 2 anos, na verdade, mês que vem, que eu dei para ele. E tá, então fica melhor na hora de vender, né? E o restante, ó, gente, aquela baguncinha ali é a roupinha, né, para passar, só aquilo, né? Mas, ó, o restante ficou tudo ok. Né? Aqui, que era meu objetivo, né? Era essas coisinhas aqui. Né? Então tá tudo direitinho. Eu acho que meu marido foi até no mercado. Aí é até bom que eu já limpei aqui, porque tá demorando chegar. Só que só tá a cara da derrota, né? A pessoa que só tá a cara da derrota. Terminei, né, a faxina, que é a organização que eu queria fazer, né? Tirar algumas coisas que não me serviam mais, já tirei, separei tudo, né? Graças a Deus, né? Meu objetivo era realmente ajeitar aqui esse roupeiro, né? E foi concluído aí, né? Claro que com o tempo a gente tem que tentar manter, mas eu gosto de vez em quando, gente, dar aquela faxina para retirar mesmo coisas que já são antigas, que não me servem mais, né? E é isso, gente. Bom, o vídeo de hoje foi esse, né? Eu espero aí que vocês tenham gostado. Deixe os seus comentários aí, gente, se vocês estão gostando do tipo de vídeo que eu tô fazendo ou vou ficando por aqui, né? Não esqueça de se inscrever no canal, me seguir lá no Instagram, tem o arroba aí, tá? Que eu deixei na tela, tá bom? Então, um super beijo, meus amores. Fique com Deus, que Deus abençoe a sua família e até a próxima. Tchau!